Olá pessoal, hoje eu vim aqui ensinar vocês a fazer um delicioso cappuccino. Anotem aí os ingredientes. Vocês vão precisar de uma lata de leite em pó, a mesma medida da lata de açúcar, 4 colheres de sopa de chocolate em pó, um sachê de café solúvel, uma colher de chá de bicarbonato de sódio. O que que vocês vão fazer? Vocês vão colocar tudo num bowl. Então, o leite em pó, o açúcar à medida da lata, o chocolate em pó. O nosso café e o bicarbonato. E vamos mexer bem. Quem gostar de canela pode estar colocando a canela. Aqui nós não gostamos, então não vou colocar. Mas quem gosta pode estar colocando. O que eu vou fazer agora? Para ficar igual esses do mercado que a gente compra e paga muito caro, eu vou estar batendo ou no liquidificador ou no processador. Aí vai dissolver todo esse nosso café. Então, eu vou colocar aqui um pouquinho no processador, vou batendo aos poucos e vocês podem estar fazendo no liquidificador também. Um pouquinho da mistura aqui. Eu vou estar batendo só um pouquinho. Como que ele fica? Eu vou mostrar pra vocês o que eu não bati ainda, como que fica. Tá vendo? Ele fica mais granulado. Viram a diferença? Então, eu vou tá tirando daqui e vou tá colocando ou num tupperware ou num pote de vidro e deixar bem fechado. Como que ele fica. Agora eu vou estar colocando um pouquinho num copo para vocês verem. Vocês podem estar fazendo ou com água quente ou com leite quente. Eu vou colocar o leite quente. E vou estar colocando uma colher e meia do nosso cappuccino. Aí é a gosto, viu? Olha como dilui fácil. Prontinho, tá um cheirão aqui tão gostoso. Então é isso, amigos. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, se inscrevam no meu canal e até o próximo vídeo. Beijos!